Fala aí, pessoal, que estou trazendo mais um vídeo. E bom, pessoal, eu acho que foi ontem que eu soltei o primeiro episódio de Factorization, a série. E pessoal, muito obrigado mesmo. No primeiro dia que a gente postou, o vídeo já pegou 800 visualizações e mais de 100 likes. Então, muito obrigado a todo mundo que deixou o like lá. Isso mostrou que vocês realmente estavam muito afim de eu continuar trazendo Factorization aqui pro canal. Então, trazendo hoje episódio 2. Ao contrário do primeiro episódio, esse vai ser um pouquinho maior. Justamente porque no episódio passado a gente só conseguiu encontrar algumas coisinhas simples. E pra me saber se realmente vocês queriam a série, como teve um feedback muito bom, além do que eu realmente esperava, que o feedback do canal tava um pouco baixo esses dias. Então, vou trazer esse episódio mais ou menos assim de uns 12 a 15 minutos no máximo, não sei direito o tamanho. Mas a gente vai jogar aqui, mano. Mano, eu tenho que fazer muita coisa hoje. Eu tenho que pegar muita madeira, fazer nossa casa, aí vai ficar tudo nos esquemas. Então, mano, eu vou pegar logo a madeirinha, velho, que eu quero começar fazendo a casa e também ir dar uma minerada bacana, porque aí o bagulho fica louco, velho. Sem a casa, sem uns minériozinhos da hora, vai ficar complicado a gente fazer as máquinas. Então, eu acho que vai ser aqui, porque aqui é um lugarzinho bom, que os meus cachorros podem andar aí livremente. E tem uma ovelha ali, é uma ovelha. Tá, então vamos começar aqui, cadê a craftings? Ah, e agora, galera, esqueci de falar. Eu coloquei um modpack de 60 mods. Modpack de 60 mods. Mods entre esse é tratado com aldeões, que é o comércio. Mods como mutantes, mobs, creepers elementares, creepers de minério. Vários mods, cara, são 60 mods. Então, o link vai estar aí na descrição. Só não sei se eu vou postar nesse ainda, no próximo episódio eu acho que eu boto o link, porque falta eu upar ele no Dropbox, então quando eu upar, eu coloco. Então, galera, vamos deixando o like aqui pra poder, né, mostrar que vocês querem realmente modpack. E eu criei a page do canal já faz algum tempo, então a gente já... Eu ultimamente estou tendo muito like lá. Então, quem não deu like ainda na page, cara, dá like lá e me segue no Twitter, que é muito bom pra quem quiser entrar em contato comigo, que muita gente entra pelo WhatsApp já é mais complicado eu responder. Então, calma aí que eu tenho que fazer umas paradas. Eu tô com mods entre eles aqui também, que é esse daqui, o do das coordenadas, que é muito louco, bicho. Coordenada é muito bom, velho. Vou guardar aqui muitas coisas. Tá, dá pra me fazer um arco. Só que eu não sei se fa... Eu vou fazer um arquinho, velho. Não vou precisar pra nada mesmo. Vamos fazer uma botinha aqui de couro só pra poder enfeitar. Uma picareta de iron. E o que é isso aqui? Empty frame, o que é isso? Tá, vamos fazer empty frame, não sei o que é que serve não. Opa, já dá pra fazer um jetpack com pedra? Caraca, vou fazer jetpack, mano. O mod eu acho que tá meio bugado, não sei o que é, mas eu acho que deve ter sido algum conflito. Mas deixa eu fazer um jetpack, né, velho? Deixa a gente fazer jetpack, então ficar de boa na vida. Tá, eu fiz isso aqui, vamos fazer também um... É, vamos fazer o machadinho em vez da espada. A espada a gente pode pegar uma de pedra e lutar de boa. Só isso aí tá bom, eu acho. Tá, tem essa semente aqui de abóbora. Eu acho que eu vou pegar essa semente aqui pra mim. Fazer só um tantinho bom. Tá, deixa eu organizar aqui meu inventariote. Mano, o que isso aqui, velho? Item frame, mano. Tá, eu não sei o que é não, vou guardar num baú. Fazer um baúzão aqui muito louco. Caralho, que porra foi essa, maluco? Que foi isso, mano? Tá saindo fumaça, bicho. Que isso, mano? Item companheiro de arte. What? Eu que tô fazendo essa porra funcionar? Caralho, mano, que porra é essa, velho? Gostei. Calma, cachorro. Não queria fazer isso contigo. Ah, tem. Eu botei também o damage. Então acho que o cachorro tá com 8 de 10, velho. Caramba. Que bagulho louco, bicho. Hit um companheiro. Ah, é pra me bater com um animal com isso aqui, que parece que ele vira meu companheiro. Tá, deixa eu... Eu acho que é isso. Não sei direito, não. Vamos procurar aqui. Isso é um lobo? Não é o meu lobo, não, né? Tá, eu acho que não deu muito certo, não. Então vamos começar a fazer nossa casinha aqui e botar logo os baús que tava faltando, que eu falei que ia botar. Cara, velho, a gente fez um jetpack de primeira, mano. Tá, vou usar isso aqui ao meu favor, velho, esse bagulho do item frame, mano. Eu acho que vai ficar bacana. Tá, deixa eu guardar aqui algumas paradas, pegar minha... Não, minha caminha vem pra cá. Guardar essa paradinha aqui, vamos fazer uma fornalha. Cadê o... Cadê o baú? Bom, não, a crafting. Caramba, a crafting sumiu, mano. Vamos fazer outro, então. Aqui... Não, quero fazer uma fornalha, velho. A fornalha é pra que eu não tenho mais pedra, velho. Vamos pegar umas pedronas aqui de boa, mano. Tinha uma mina pra... Ah, tá aqui as pedras. Ó, tem lava aqui. Vai ser muito bom com lava aqui, porque a gente vai poder fazer... A... Além das nossas obsidian, a gente vai poder ter, tipo, um...
Qual é o nome daquela bagacinha, mano? Que a gente tipo, fica com, como combustível, é. Como combustível. Aí esquecendo como era que fazia. Vamos lá. Tá dando um pouquinho de lag, é porque justamente por causa do muito. Mano, muito mod, velho. É muito mod. É mod pra caramba, bicho. Tá, acho que dá pra fazer a nossa fornelhas. Então bora fazer nossa fornelha, velho. Vamos lá. Cadê a craft aqui? Crafting. Fornelha. Você põe a fornelha aqui. E beleza, eu pôr aqui mesmo. Deixa eu ver o que, é que eu posso botar pra assar aqui. Eu tinha uma parada que eu queria assar, velho. Ah, era o Huber. Mas o Huber não é. Ah, o Huber não assa nessa, velho. É, o Huber não assa, então eu amassar as carninhas mesmo. Amassar umas carninhas loucas. Beleza. Tá, eu tinha que achar mais carvão, mas eu não vou procurar carvão agora, não. Tá, eu acho que agora eu já tenho madeira pra caramba, então bora começar craftando elas aqui logo. Eu acho que eu peguei muita madeira, maluco. Muita madeira. Tá, agora eu vou usar aqui o Tumine pra poder fazer o nosso teleporte. Esse aqui. 7. Tá, o que aconteceu que meus itens sumiram? Caramba, eu morri, mano. What? Cara, que porra foi essa, maluco? Tá, pro... Caralho, mano. Ah, velho, agora cadê meu... What? Tipo, não, mano. Vou ter... Tá, já que não deu pra me encontrar minha casa, até porque eu não tinha casa e meus itens também não tava lá mais, então eu acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Mano, eu tô encontrando muita árvore com esse Huberzinho, cara. E por algum motivo ela tá explodindo toda vez que acontece alguma coisa, olha. Explode, velho. Mano, esse negócio é louco, velho. Tá, vamos procurar mais Huber. Eu já tô com 5 Huber e 4 madeirinhas da de Huber, velho. Será que se eu bota essa madeirinha e quebrar ela vai dar Huber, velho? Aí eu já não sei, mano. Mas vamos dar um rolê por aqui, velho. Meu plano de fazer minha casa, eu acho que já foi embora. Acho que eu vou deixar a casa pra fazer no terceiro episódio. Por enquanto eu vou ficar dando um rolê por aqui, vendo se eu encontro algum recurso aqui de madeira ou algo assim do tipo. Que aí fica de boa. Eu queria encontrar aquele lugar de novo, mano. É muito massa aquele lugar, velho. É muito louco aquele lugar, velho. Vamos lá. Eita, cara. E qual é que eu pulo aqui, velho? Vamos lá. Eu tenho que fazer tudo de novo que eu tava querendo fazer, velho. Caramba. Tá, eu acho que esse mundo aqui... Cadê meus lobinhos? Será que ainda tem meus lobinhos, velho? Meus lobinhos sumiram, mano. Sumiu os lobinhos, velho. Tá, vamos dar um rolê por aqui. Como tem um contrato com Aldreones... Com Aldreones... A gente tem que encontrar uma vila. O que vai ser bem complicado aqui, velho. Mas vamos tentar, né, mano? Sabe que a gente não desiste nunca, velho. Já perdemos item aqui por causa de burrice, velho. Então é louco, velho. Tá, esse eu acho que é um bom lugar pra fazer nossa casa. Então no próximo episódio eu vou fazer a casa aqui. Então esse episódio vai ficar por aqui. Deu um pouco ruim, não fizemos praticamente quase nada do que eu queria fazer. Mas foi um bom, a gente conseguiu alguns rubis bacaninha. Então, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu, falou. Aí, lembrando, deixa like aí no vídeo pra poder representar. Porque vocês sabem que eu vou deixar um modpack no próximo episódio de 60 mods. Então, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Like na page, like aqui no vídeo e comentem alguma coisa útil aí no mod, pra quem conhece muito, comenta aí que vai ser sempre de grande ajuda. Então, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu, falou e tchau!